Araújo. Aí, hoje, dia 20 quanto mesmo? 25 de setembro de 2022. A chuva esse ano vem cedo, viu? Eu não me lembro de mês de setembro chover forte para poder vir água no rio aqui, né? Vai suja a água, né? Vai ter bastante água mesmo. Aí, ó, a quantidade de água dentro da correndo aí pra baixo ali. Aí, ó, como é que tá a água aí, ó. O inscrito aí do canal é o José Araújo, de Bom Jesus da Lapa, pediu aí também para fazer um vídeo aí no rio aqui nessa barragem. Foi ontem que ele comentou, aí vai dar hoje, né? E aí, José Araújo, um abraço pra você aí, valeu. José Araújo aí de Bom Jesus da Lapa, tem um canal aí também. Eu acho que o canal dele o canal lá o nome lá é Morro da Lapa, parece. O canal dele no YouTube, é o José Araújo. Um abração aí, pessoal aí todo aí tá inscrito no canal. Vou mostrar pra vocês aqui hoje a água que chegou no rio. Vou mostrar o tanto de água aqui, pessoal, que já baixou. Tava olhando lá pelo lado de cima da barragem ali, era pouquinho, mas aqui embaixo, ó. Olha onde ela foi lá, ó. Ela foi até ali, ó, a marca aí, ó, o quanto já baixou, ó. Já tá aqui, né? Lá pro lado de cima lá, tá bem saturinha só de água que baixou lá, mas é alto, né? Então aqui ela estarrama mais um pouco. Mas a gente tem grande. Pra fazer a plantinha desse aqui, olha isso mesmo. Ela vai lá na frente, né? Água. Bastante água. Tava, pode dizer, seco o rio, correndo pouquinha água. E sabe se choveu bem longe das cabeceiras, né? Pra vir água limpa. E se for por perto aqui, já choveu muito das cabeceiras do rio, vai vir água fica suja em muitos dias, né? Aí ela baixa logo, porque é enxurrada, baixa logo e fica água suja, né? Mas